Bom, galera, vamos trazendo então mais um vídeo dessa série que estou trazendo aqui de Ghost of Tsushima. Então me chamo Carlos, estou trazendo essa série aqui do canal Carlos Augusto Gameplay RS. A gente tem que chegar até perto da Yuna, só que a gente não pode ser visto, não pode ser detectado, né? Então me chamo Carlos, estou trazendo essa série aqui no canal Carlos Augusto Gameplay RS. Estão gostando, galera? Já deixa o like, se inscrevam e ativa o sininho, pois eu posto vídeo novo aqui todo dia às 8 da noite. Se perder alguma coisa do vídeo anterior, eu já vou deixar aqui em cima nos cards, galera. Vou deixar também aqui o botão do Instagram e o botão do TikTok. Então, seguindo em frente aqui, Ghost of Tsushima. Pegando fogo. Que é a primeira janela, né? Não.
Aí ele corre pra lá. Fazer a volta por lá. Conseguimos. Não. Um monte de gente morta. A Iona não está aqui. Mas essas pessoas. Os mongóis devem ter reunido elas. Investigue mais a área, 10 metros. Saindo pela boca, cheiro de acônito.
Veneno? Mesma coisa aprenderam a fazer o meu veneno. Agora estão usando ele contra nós. No fantasma! Martinique! Ué? Corre! Me envenenaram. Ah, envenenaram ele! Posso perder eles na tempestade. Corre! Vomitando sangue. Capturar de novo. A Yuna achou ele. Yuna, é você? Achei que não fosse acordar. Então somos dois. Usaram meu veneno contra mim. Como conseguiram? Eu não sei. Mas devem ter aprendido a fazer. Devem ter testado no povo de Ki. Antes de queimarem a cidade, eu vi famílias vomitando muito sangue. Só há um jeito de se acabar. Matar Kotuka. Ele partiu com um exército para uma fortaleza na costa. Porto Izumi. Precisamos nos preparar para lá. Vou achar um lugar. Suas coisas estão no baú. Aguardo você na torre de vigília. Província de Jogaku. Tenho que achar Yuna. Tem um cavalo novo, né? Acho que encontrei um lugar melhor. Suba lá e olhe para a montanha. Um esconderijo em algum lugar na montanha. A pagoda de Jogaku é protegida, defensável e ao alcance da fortaleza do Khan. Ele é dos mongóis. Isso é fácil. Vamos até os cavalos. O que houve com seu cavalo? Enquanto eu fugia, os guardas do castelo atiraram. Eles mataram Sora. Sinto muito. Vamos usar esses, por hora. Thank you.
Cavalgue com Yuna. Vamos lá. Os corpos pendurados aqui, ó. Essas pessoas são de quem? Não sei. Os mongóis incendiaram muitas cidades. Ei, por aqui! Se tivéssemos enfrentado eles e não uns aos outros... Por que você se rendeu? Não podia deixar que te levasse. Meu tio precisava culpar alguém. Eu era criança. Ele tentou me proteger para cumprir seu dever ao Shogun. Eu me rendi para você fugir ao norte e seguir os rastros do campo. Shimura é um tolo, voltasse contra você. Ele me queria como filho. Eu destruí o sonho dele. Por ter feito a coisa certa. Estar certo nem sempre melhora as coisas. Diga isso às pessoas que salvou. Se matarmos o campo e expulsarmos os mongóis, existe a chance do seu tio te perdoar? Na minha infância, Shimura se tornou meu pai. Meu sensei e meu mundo. Nunca quis desapontá-lo. Espero que possamos curar essa ferida. Seja como for, o perdão dele não vai mudar quem eu sou. Ele acha que corrompi você. Fiz minhas próprias escolhas. Mesmo sabendo o que me custaria, eu faria tudo de novo. Até se o Shogun me apontar como traidor. Estamos perto do templo de Jogaku. Há uma vila pesqueira no lago. Podemos vasculhar o território por mar. Deixe os cavalos aqui. Nós vamos a pé. Siga até o lago congelado. A mata aqui é espessa. Isso é bom. Para nós e para os mongóis. O mais seguro deve ser ir ao templo por um campo aberto. Ou um lago congelado. Vão morrer congelados. Vamos libertá-los. Cuide da vida. Depois vamos ao templo. Um sinalizador. Para alertar o templo de um ataque. Liberte os prisioneiros no campo de pesca congelado. Peroramento para o traje do visitante. Foi visto, né?
tem prisioneiro, né? Ah, tocou o negócio. O templo deve estar bem protegido. É bom termos cuidado. Vamos ver com o que estamos lidando. Reveja o plano de ataque. Esperando no lado. Vão nos ver chegando. Podem nos pegar. Vamos trazer eles até nós. Como? Dispare o sinalizador. Atraia eles pro giro. Daí é dividir e contestar. Deixaram explosivos no giro. Podemos usar isso contra eles. Fique vigia. Vou atrair eles. Dispare os sinalizadores 10 metros. Isso vai atrair eles. Melhor voltar para Yuna. Funcionou. Está longe. Vamos pegá-los. Mais um monte? Derrote os mongóis. Derrotar então? Vamos derrotar então. Ah!
extrapagoso. Examine a área do templo Jogarco. Como fugiu? Não é golpe? Templo de Jogarco. Temos que planejar o ataque com cuidado. Ah, tem mongóis ali, né? Só o comandante e seus guardas. Se fizerem de sofrer, eles vão fugir. Para assumir a postura fantasma, você deve massacrar líderes mongóis furtivamente. Saiu correndo. Acabou. Você está salvo. Achei que morreríamos escravos. Não podem mais te machucar. Fale com o prisioneiro. Fale com Yuna. Nenhum mongol. Muros sólidos. Acho que estamos seguros. Ei. Seu tio fez uma escolha. E eu fiz a minha. Kotun estudou Shivura. Ele sabe lidar com os samurais. Mas ele não sabe lidar com a gente. Nós vamos punir pelo Taka. Por todos. Honra e cinzas. Sua lenda se fortalece. Guardião Vingador, determinação máxima aumentada. Vida máxima aumentada.
Amuleto de traga invisível. Bomba de fumaça restaura 25% da sua vida. Contista de lendas. O novo donativo está disponível. Aqui mesmo. Senhor, ajude, por favor. Olha o pássaro amarelo. Jim, aqui. Bom, galera, deixando os vídeos por aqui. Vamos ver que tem um donativo aqui. Carranca do Guardião. R$25 de ferro. R$25 de bambu. Bom, galera, deixando os vídeos por aqui. Se vocês estão gostando, galera, deixa o like, se inscrevam e ativa o sininho, pois eu posto um vídeo novo aqui todo dia às 8 da noite. Então até o próximo vídeo, galera. Até mais.